marombada, beleza? Isso mesmo, o vídeo de hoje foi pro Ander, esse exemplo de foco e determinação. Admiro muito esse cara pelo caminho que ele trilhou desde seus primeiros vídeos do YouTube até chegar onde está hoje. Não só pelo shape conquistado, mas também pela representatividade da musculação. Nada mais justo que homenageá-lo com esse vídeo. Se você gostou do desenho, deixe seu like. E se não é inscrito, se inscreva clicando na imagem que aparece no canto superior direito do vídeo. Se tiver alguma sugestão, elogio ou crítica, basta deixar nos comentários. Por hoje é isso, galera, e até a próxima.